E aí galera, beleza? Primeiramente um forte abraço especial para todos vocês que vêm acompanhando o canal Bora Brasil. Tô aqui, né, com o Diego. Tô aqui com o Jason, ele não tem o comando solta. E quando ele pega um pneu, caso brigar com algum cachorro, por exemplo, para tirar, dá trabalho. Então como ele não tem o comando solta, vou estar mostrando pra vocês aqui uma dica legal, interessante, pra tá fazendo ele soltar, beleza? É um pouco bruta, mas ajuda muito. Vou deixar ele pegar o pneu e vou mostrar pra vocês. Depois que ele pega o pneu, você pode puxar, pode puxar, pode gritar. Só, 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 só. Pode, né? Tem gente que bate no cachorro, dá tapa no cachorro. Não resolve nada. Quando ele morder, que ele estiver desse jeito, for um cachorro que brigou na rua, ou então pegou alguma coisa aí, não solta nem a pau, ou até mesmo outro cachorro de outra raça também, infelizmente mordeu alguém, por exemplo, para soltar, que é uma dica muito interessante, você pega o cachorro, por isso que é bom andar sempre com o enforcador, trava ele aqui, ó, nas pernas, coloca o enforcador aqui perto do maxilar dele. Se for um cachorro de leve, você levanta. Se for um cachorro de peso, né, um cachorro que mordeu, e é um cachorro muito pesado, que você não consegue levantar ele, você faz o seguinte, você coloca atrás da nuca, abaixo, e levanta. Aí ele solta. Pegou? Vou fazer de novo, Diego. Vai chegar mais perto. Ó. Pode você morder. Mordeu, segurou. Junta aqui, ó. Põe ele nas pernas. Coloca aqui perto do maxilar dele, colocou atrás da nuca, levantou, solta na hora, beleza? Agora se for um cachorro mais leve, é só você colocar aqui, ó, nessa parte aqui, ó, essa parte, que essa parte incomoda muito, essa parte aqui, ó, incomoda bastante, e levantar. Se o enforcador estiver no meio do pescoço dele aqui, e você levantar, tem vezes que não solta não, ok? Então você coloca um pouco mais pra frente, assim, e puxa pra cima dessa forma, beleza? Vou estar baixando um pouco a câmera aqui pra vocês verem melhor aqui, ó, nessa parte aqui, ó, e levanta. Se ficar no meio do pescoço, demora mais soltar, ok? Vamos fazer de novo pra vocês verem. Aí, gente, vou pôr o pneu aí, tá por baixo. Pode ver que ele tá bastante furioso ali, ó, brincando e tal, segurando. Mas aí pra falar solta, solta, que não vai soltar não. Aí você vem, segura ele aqui no meio, certo? Coloca aqui, ó. Aqui em cima aqui, ó. E puxa. Prontinho, soltou. Viu como que é? É muito simples de fazer, né? Isso aqui ajuda muito caso o cachorro briga com o outro na rua. Você tá com enforcador e não sabe como soltar aí a mordida do pitbull, ok? Então, para quem não viu direito, vou estar mostrando novamente. A coleira tá aqui, normal. A coleira não, o enforcador. Põe em dia que eu mordei. Ele pegou, mordeu. Suposição aí, vamos falar que é um cachorro. Ele brigou aí, mordeu o cachorro. E o cara tá lá tentando separar o cachorro. E batendo o cachorro. Só, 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 só. Tá lá batendo o cachorro, e o cachorro não solta. O que é que você faz? Como ele às vezes fica fazendo isso, puxando pra trás, você para, ele aqui no meio das pernas pra evitar que fica pulando, coloca aqui, ó, debaixo da mandíbula dele. Se for um cachorro de piso, você coloca atrás do seu pescoço e levanta. Eu solto na hora. Beleza? Galera, espero que vocês tenham gostado dessa dica. Forte abraço a todos vocês. E vou mandar um salve pra galera aí. Vou ali dentro ali agora mandar um salve pra vocês, beleza? Então, tá aí a dica. E vou mostrar a vocês que a força da mordida dele não é uma mordida fraquinha, não. Vou estar te pendurando o pneu ali e deixar ele agarrado só pra vocês verem a força que é a mordida desse cachorro. Thank you.
aproveitando, né, mandando um abraço especial pra todos vocês e acompanhando o canal Bora Brasil. Minha camisa aqui tá com a pata do cachorro até agora, tá toda suja, mas faz parte. Aproveitando aqui, mandando um abraço especial aqui para a Gláucia Vieira. Um abração pra Gláucia Vieira, também para o Gustavo Maia. Um salve também para o Miqueias de Jesus. Um salve também para a Roseane Santos. Um abração aí pra, também para a Edna. Um abração aí também aí para o Everson. E também aí para o Igor Paz, para o Bruno, para a Nina Farias. Um salve especial aí também para a Ana Maria Oficial. Um salve aí para o Júlio Games. Um salve especial aqui também, deixe-me ver aqui, para o Cristiano Souza. Também para Lanzinho, sempre acompanhando o canal Bora Brasil. Também para o João Pedro. Um salve especial aí também para o Leonardo Montel. Leonardo Montel. Um salve especial aí também aqui, deixa eu ver aqui, para a Maria do Carmo, né? Um salve especial para o Bremer Garreto. Abraço especial também para o Danilo Felipe. Especial também para Alain Michel. Um salve especial aí para todos vocês, ok? E especialmente também a galera aí que tá acompanhando aí o canal Bora Brasil, que é Francisco Sá, né? Na Escola Estadual Tiburtino Pena. Em especial aí o Flávio Salomão. Cara, você não ganhou o cachorrinho, né, nesse sorteio, mas quem sabe aí no próximo sorteio, futuramente, se Deus quiser, a gente vai estar fazendo mais aqui, você ganha, beleza? Então continue aí acompanhando o canal Bora Brasil. E vocês que estão acompanhando o canal Bora Brasil, se quiser mandar um salve para sua escola, para seus amigos, é só colocar aí embaixo, aqui na descrição desse vídeo, o nome da escola aí, que a galera está acompanhando o canal, ok? Galera, um abração aí também para a Ali, né, a Ali Fernandes, um abração aí também para a Aninha Portugal, um abração aí também para a Fátima aí, que tá em Unaí, acompanhando o canal Bora Brasil. Um abração também para todos os baianos, galera também de Natal, pessoal lá cria pitbull pra caramba, um abração para todos vocês em Natal, que acompanha o canal Bora Brasil. Também para a Vivian Mello, também para o Cauã Rodrigues, sempre tá aí, né, participando do Facebook, curtindo as fotos, os vídeos, sempre marcando aquela presença. Muito obrigado, viu, Cauã, por estar sempre aí, conectado aí no canal Bora Brasil. Um abração também para a Nayane Reis, né, lá de Brasília de Minas. Um abração para você, para sua mãe aí, acompanhando o canal Bora Brasil e todos vocês. Também para a Bruna Borges, também para Pedro Henrique. Um alusão aí também para o Juan Santos, também para o Gleison, né, Gleison Almeida, acompanhando o canal Bora Brasil. Um abraço aí para o Antônio Clayton Santos, que também é criador aí de Pitbull. Galera, forte abraço a todos vocês, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um abraço especial pra galera também do Rio de Janeiro, a galera também em Vitória da Conquista, né? Brasília, pessoal também em Montes Claros, a galera também em Mato Grosso do Sul, pessoal também no Ceará, pessoal da Fortaleza, pessoal também aqui, deixa eu ver aqui, em Unaí, pessoal também deixa eu ver aqui, em Santos, pessoal também, galera aqui de Bocaiúva, pessoal de Janaúba, a galera aí acompanhando o canal Bora Brasil. Galera, forte abraço a todos vocês, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, ok? Tchau, tchau! Senta. Agora deita.